Eu tô ensaiando esses pai. Tá me focando eu? Tá nada. E aí, bando, como é que vocês estão? Tão bem? Tão... É! Tá uma merda! Se tá ruim, é... Vou tentar melhorar seu dia agora, hein? Mano, eu queria compartilhar uma coisa aqui com vocês, que é o seguinte, é um ponto de vista meu, você não tem que concordar com nada que eu disser aqui, mas se você compartilhar do mesmo pensamento, comenta aí embaixo, por favor, tá? Eu gosto de saber que tem mais gente que pensa que nem eu. Sono, beleza, sono. O tópico é sono. Velho, sono é ridículo. Ter sono é uma falha no ser humano e no ser vivo. Porque, pensa comigo, agora a gente fica exausto e precisa dormir pra recuperar energia. Eu acho que eu não tô aí explicando direito. Pensa se o sono não fosse uma necessidade biológica, mas sim uma opção que você tivesse pra quando você fosse passar o tempo, assim. Ah, não tenho nada pra fazer, vou dormir. Por opção. Mas não por necessidade biológica. Tipo, ah, tô muito cansado, preciso dormir. E se a gente não precisasse disso? Ah, tô muito cansado, daqui a pouco vou conseguir fazer as coisas porque eu não vou estar mais cansado. Simplesmente porque eu não preciso dormir. Ah, cara. É muito ridículo. Tu precisa parar a tua vida pra dormir. Tu não consegue produzir. Aí veio uma pessoinha, a pessoinha especial, e disse assim, previne o câncer, a gente produz células anticancerígenas quando dormimos. Se fosse assim, eu dormia até os 40 anos, né? Seria... Só que não teria graça, né? Porque dormir 40 anos, tu perdeu mais da metade da tua vida. Não teria graça nenhuma. Dormir uma bosta, dormir! Como eu falei no início, você não precisa concordar com o que eu disse aqui. É só um ponto de vista meu. Porque... Tá ligado? E se a gente não precisasse? Seria muito maravilhoso. Tá. Ah, eu fui assistir. Eu fui assistir, viado. Sabe o que eu fui assistir? Tá ligado? Ó, cadê o viado? Eu fui assistir Homem-Aranha Homecoming, viado. Olha, eu vou dizer pra vocês. Não é um filme uau, não é um filme, nossa senhora, mas eu saí do filme elétrico, meio elétrico assim. Eu não vou contar spoiler nenhum, fica tranqui. Tem duas cenas pós-crédito, fica até a segunda, porque vale a pena ficar até a segunda. É outra coisa, não tem nenhuma hora que eles citam o Tio Ben, tipo, que citam o nome dele ou faz a citação sobre o tio, não sei o que, não. Eu não vou dizer o que ele diz pra vocês... Ver se vocês percebem qual foi a citação que eles fizeram. Sobre a origem, eles praticamente nem querem saber de mostrar a origem, porque todo mundo já tá de saco cheio, tá ligado? Aí tem uma hora que o moleque pergunta: e a aranha, você foi picado por uma aranha? Posso ser mordido por... A aranha morreu. Eles já cortam no meio sempre. É o meu filme favorito do momento, assim. Eu achei que eu ia sair, tipo, nossa senhora! Comparado com os outros filmes, ele é o melhor Homem-Aranha já feito, disparado, na minha opinião, né? Porque tem um amigo aí que só sabe metralhar esse filme. Welcome to the final show. I hope you wear your best clothes. We never love and we never fall. Why are we always stuck in the police? O próximo e último tópico que eu queria falar hoje é sobre valor. Valoração das pessoas. Das pessoas que estão junto contigo, perto de ti, ou às vezes que nem que estavam perto de ti, mas não tão perto agora. Seria um momento conselho, mas eu acho que eu descartei isso, deixa pro passado, que já foi, e eu quero só inserir isso aqui de uma maneira sutil. Assim. Pense bem nas relações que você tem com as suas amizades, a sua família, porque eu não sei se você já ouviu isso, mas se alguém já te disse, se você tem a família e amigos, você tem tudo. Isso vale pra muita gente. Isso vale pra muita gente mesmo. E isso pode valer pra você também. Fique esperto. Valorize quem tá perto de você e quem realmente vale a pena. Pensa direito. Reflete. Não fica só... As amizades são coisas muito importantes na vida de um ser humano. Se você tem amigos de verdade, você tem um pé no chão. Você tem gente que confia, que ama você, que
goste de você de verdade pelo que você é e não pelo que você tem, não descarta quem vale a pena. Se você tem alguém que tá se sentindo desvalorizado e você ainda não percebeu, tenta olhar em volta, olha em volta. As pessoas que estão perto de ti, estão realmente perto de ti só exatamente porque te amam e porque querem estar com você? Ou simplesmente tu é alguma pessoa descartável? Velho, faz valer a pena. Faz essas amizades valerem a pena. Não descarte as pessoas que realmente valem a pena pra ti. E se tu não percebeu que tem mais pessoas que valem a pena de verdade na tua vida, reflete. Olha pra trás, olha em volta, olha o que tu fez, olha o que tu tá fazendo. Sabe? Se você não percebeu a indireta, se pá é pra ti, pensa de verdade. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, não esquece de deixar o like aqui embaixo, comenta, compartilha nas redes sociais. Me segue aqui embaixo nas redes sociais, Instagram, Facebook. Quando vai sair vídeo, eu posto lá no stories do Instagram. Quando sai vídeo, eu posto sempre lá no Facebook. Então se vocês estiverem me seguindo lá, beleza, então show. Vocês vão ver os vídeos. Inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma atualização. Mas ainda corre risco de você perder o vídeo por, mesmo estando inscrito aqui no canal. Então é por isso que eu falo, segue aqui nas redes sociais, porque quando vai sair vídeo, eu posto. Tamo junto, é nóis. Falou, mano.